Ok, e aí, Clashers, beleza? É Banda Clash na área. Mais um vídeo pra vocês. Galera, é o seguinte: Hoje vai ser uma loucura, porque o que acontece? Fiquei sabendo aí que eu ganhei um presente. Então, nós vamos entrar aqui no Brawl Stars juntos e descobrir que presente é esse. Agora, rapaziada, vamos lá então abrir aqui Brawl Stars. Mensagem da equipe de suporte, mano. A equipe de suporte de Brawl Stars lhe doou um novo visual. Isso mesmo, ganhamos um novo visual. E eu acho que eu sei o que é, rapaziada. Bom, vamos ver aí, vamos resgatar esse novo visual. E vamos ver aqui qual é esse novo visual. Que skin é essa? Qual a skin que eu vou ganhar, rapaziada? E vamos, é claro. Ver como ela é, testar, vai ser uma loucura. Então, bora lá. É agora juntos aqui no canal Bruno Clash. Partiu, resgatar e tá vindo. É isso, Mortes Bruxa Sombria, manos. Mortes bruxas Sombrias. Meu Deus do céu, mano. É uma Bruxa Sombria, mano. É uma Bruxa Sombria, disfarçada de mortes, ou mortes disfarçado de Bruxa Sombria. Não sei, rapaziada. Bom, mas é isso. Olha que doideira, mano. Cara, muito louco, é, é o personagem do, do Clash Royale dentro do Brawl Stars E por que isso, Bruno Clash? Por que, que você ganhou um Mortis Bruxa Sombria? Porque é aniversário do Clash Royale, manos Isso mesmo, mais um ano aí do Clash Royale Meu amigo, doideira, mano, é doideira realmente Muito top o Clash Royale fazendo aniversário e tendo esse crossover entre os, entre os jogos entre os jogos da Supercell E aí por conta disso eles deram ah, o, ao Mortis, uma skin da Bruxa Sombria. É, é, deve ser bem rara, rapaziada. Quando parar e quando acabar é, é, esse período de aniversário, pode ser que ele suma e você nunca mais tenha. Então, por isso eu falo: Quem gosta de Clash Royale, quer entrar? Quem quer entrar no clima aí, mano, compra. Porque provavelmente essa vai ser uma skin rara. Quando você tiver lá dois, três anos de jogo, você vai falar: mano, eu tava naquele aniversário que o Clash Royale jogou dentro do Brawl Stars uma skin, mano. A Mortes Bruxa Sombria, mano. Seria o Mortes Bruxa Sombria ou a Mortes Bruxa Sombria? Comenta aí embaixo, rapaziada, quero saber de vocês. Bom, vamos lá então. Vamos aqui, ó. Dar uma olhada nesse Mortes Bruxa Sombria e ver o que que vai rolar, meus amigos. Vamos lá então no nosso Mortes. Aqui, ó. Aqui tem o, Eu tenho o Mortes Cartola. Tenho o Mortes Bruxa Sombria agora. Nossa, ele dando risada. Mano, meu Deus, ele dando risada é um barato. Você viu ali, ó. Que ele tem ali um período, né, mano? Agora que eu percebi ali que ele tem um período, ó. 17 horas e 57 minutos. Uma doideira. 17 horas e 57 minutos. Uma doideira, realmente. Então, olha. Ah, ah mano! Mano, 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 mano. Veio pra mim. A Star Power do Mortis. Lembrando que só falta a minha do Mortis e também a Star Power do nosso queridíssimo Eugênio, mano. Então, essas duas são as Star Powers que faltam pra minha conta. Então, vamos fazer o seguinte: vamos comprar essa Star Power e voltar com tudo para testar o novo Mortis Bruxo Sombria com Star Power, mano. Meu Deus do céu! Bora lá, mano, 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 para tudo, para tudo, para tudo, porque olha o que aconteceu, rapaziada. Na hora que eu ia comprar gemas, que eu tô com 19 gemas pra poder comprar o nosso, o nosso Star Power do Mortis, eu olhei um pouco pra baixo aqui. E veio o poder estrela da coleta sinistra por 2 mil de ouro. E o sopro mágico também. O Star Power que falta também por 2 mil de ouro. Os dois por 2 mil de ouro na loja. Eu não vou precisar gastar gemas, mano. Olha que doideira. Ganhei aí, mano. Olha. O Brawl Stars hoje foi muito bom comigo. Bora lá então. Não vou nem precisar comprar gemas, vai ser lindo. Mas eu vou fazer o seguinte: vou gravar esse vídeo aqui com mortes, a nova skin e o Star Power dele, o poder oculto. E depois eu vou fazer um outro do gênio, que aí tem que ser só o gênio, né, mano? Então, bora lá. Partiu. Primeiro eu vou pegar aqui essa caixa grande, né, mano? Que vai que vai, né? Vai que vai, né, mano? 64 de ouro. E agora chegou a hora de pegar o Star Power. Poder oculto do Mortis por 2 mil de ouro. Eu tô com muito ouro, então vamos de ouro. É isso, Poder Estrela, Coleta Sinistra Mortis Seifa, uh, a essência vital do Brawler derrotado. Recuperando 1.400 de saúde. Meu amigo, é bom. Era melhor. Foi, agora caiu um pouquinho, era 1800, caiu por 1400, mas vamos tentar isso aí, eu quero ver como vai ser isso, mano. Então, bora lá, vamos testar na prática agora com o nosso queridíssimo mortes Bruxa Sombria. Vamos lá então! Agora é a hora! Estamos aqui com a Tara e um Leon contra. Ó, tem uma Pan, mano. Hum, a Pan não é bom não é muito agradável para nós, não, né? Mas. Vamos lá, vamos vazar. Vamos vazarem Vamos vazar aqui. Não! Não, Tara, você é doidona, Tara. A tara tá doidona. Boa, matamos ali. Boa. Nossa, que lindo. Agora foi lindo. Agora foi demais, mano. Agora foi demais, mano. Meu Deus, o Mortis é outro brawler depois que ganha essa Star Power, né, mano? Meu amigo. Que doideira. Vamos lá, vamos vazar aqui. Vamos vazar aqui, que o, o primo tava vindo ali, hein. O primo tava vindo ali. Vamos lá, vamos lá. Boa. Nossa. Vaza, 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 vaza. Opa, opa, vazamos. Beleza. Show de bola. Vamos lá, vamos ver o que dá para fazer aqui. A gente tem que pegar a hora certa, tem que pegar a hora certa. Tem que ir na hora certa, no momento certo, aproveitar ali. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa, boa. Nossa, você é louco, irmão. Meu amigo, meu amigo. Boa, beleza. Destruímos ali a torretona dele. Estamos com gemas ali. Tá muito bom, tá muito bom por enquanto. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mais um, mais um. Mais um, mais um. Boa. Matou, matou, matou. Ai, mano. Pegou minhas gemas. Pegou minhas gemas. Pega ele, Leon. Pega ele, Leon. Tá, tá bom. Não, não precisa se matar, não. Tá tranquilo. Mais um. Mais um pra fugir. Mais um pra fugir. Nossa. Nossa, mano. Pegamos e fugimos. Pegamos e fugimos. É isso aí, ó. Tá com 7 contra 7 também. A gente precisa ficar ligado. Precisa ficar ligado. Meu amigo, que doideira, hein? Olha, olha, olha. Ah, tá, tem que ficar ligeiro, tem que ficar ligeiro. Boa, pegamos aqui a gema, pegamos a gema. Ele errou a ult ali. Ele errou a ult ali. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa, boa, boa. Nossa, que lindo, que lindo, que lindo agora, hein? Vamos lá, vamos lá, pegar destruir. Boa, ah, meu amigo. 10 gemas na mão do Mortis, Mortis Bruxa Sombria. Agora já era, meu amigo. Agora já era, meu irmão. Não tem jeito, não pega mais nem ferrando, hein? Bora lá então, dá aquela, aquela distraidinha, aquela, aquele rolê básico, vamos lá dar rolê? É, moleque, já foi, já foi. É isso, mano, ó lá, craque do jogo. Que beleza, mano, craque do jogo aqui, foi muito top, rapaziada. É isso aí, bora lá então pro segundo jogo aqui, vamos lá então, ó, estamos com uma Piper e um amigo Ricochete. Ricocheteado, vamos lá, ricocheteado com o nosso grupo aqui. Já peguei duas gemas, de leve. Vamos ver ali qual que vai ser a ideia. Estamos preparados aqui pro que daí vier. Vamos lá, vamos lá. Estamos aqui, ó. Prontos, deixa eu voltar aqui pro meu lugar. Beleza, o ricochete já pegou duas gemas ali também. Vamos aqui ajudar. Boa, mano. Levamos ali a, a queridíssima Shelle, mano. Opa, opa. Vazar, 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 vazar. Beleza, pegamos aqui. Estamos com cinco gemas. Cinco geminhas. Vamos lá, vamos lá, beleza Vamos vazando aqui, vamos vazando aqui Que o negócio tá louco aqui desse lado Vamos lá, vamos lá, vamos pra cima Já estamos aqui, ai, deixa que eu pego Deixa que eu pego, pô Ai, quase peguei ele ali, você viu? Opa, boa, boa Deixa eu vazar aqui, oito gemas Oito geminhas, oito geminhas Deixa eu pegar aqui e vazar. Já temos ali 9, 10 agora. Agora é só ver se a gente consegue segurar isso daqui, né? Segurar isso aqui tá uma beleza. Bom, estamos aqui por enquanto segurando, tá tudo ok. Já tem uma torreta ali para pegar a queridíssima Shelly. Vamos pegar ela, vamos pegar ela. Nossa, beleza, maravilha, maravilha. Peguei ela, peguei tudo. Zerou a contagem, mas agora tá tudo comigo, né? Pelo menos. Então tá, tá ok, tá ligado? Tá tudo de boinas, tá tudo de boinas. Tá vamos lá, sete segundos, tudo tranquilão. Maravilha por enquanto. É isso aí. Conseguimos, hein? Conseguimos a segunda vitória com o nosso Mortis Essa foi bem mais tranquilo né, rapaziada? Bem mais tranquila. Duas vitórias. Não fomos o craque, ó. Quem foi o craque foi o Rodrigo YT. Será que ele tem canal? Mas é isso aí, dá uma olhada lá depois, vamos ver se ele tem canal, né? Mas é isso, galera. Conseguimos duas vitórias, conseguimos o mais importante, a Star Power do Mortis e muito obrigado, Brawl Stars, pela skin do Clash Royale, mano, muito top. O Mortis, Mortis é Bruxa Sombria ou Bruxa Sombria Mortis? Ou é Mortis ou a Mortis? Não sei! Comenta aqui embaixo o que você acha aí, rapaziada. Comenta aí o que você achou desse presentaço que eu ganhei. E dessa Star Power, poder oculto do Mortis, mano. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like. Se inscreve no canal. Muito obrigado. É nós Um abraço. Foi!